Um exemplo agora, às 9, às meio-dia e 23. Meio-dia e 23. Você vê que eles voltaram a encher a mão. Eles voltaram a colocar a mão. Estava 480 milhões no vídeo anterior e voltou para 500 milhões. Então foi um pullback. Ele está fazendo um pullback aqui. Ah, vai explodir? A gente não sabe. Vai cair? Também não sabe. O que a gente sabe é que os estrangeiros estão induzindo o CPF nesse topo e levando o stop do pessoal. É o que a gente sabe, né? Que é tá no topo e você não pode comprar topo e você só pode vender o topo se você tiver uma confirmação, né, de rejeição de topo. Mas olha aí a planilha voltando, né, os estrangeiros encher a mão. E aquele horário, né, aquele horáriozinho, esse horário de agora é um horáriozinho ruim, né? Então olha o seu gráfico e olha aí, analisa aí você que já tem a planilha, você já está trabalhando com ela para você ver aí o que está acontecendo.